do previsto, o que permitiu cobrir a quebra nos impostos. Suspenso nos últimos anos por falta de candidaturas suficientes, o curso superior de agronomia voltou a abrir este ano em Castelo Branco. Depois dos temas do mar e da indústria, a Renascença dedica-se hoje à agricultura, um setor que parece ganhar agora novo fogo, um interesse renovado. O jornalista João Santos Duarte foi perceber de que forma a aposta em cursos profissionais está a ter sucesso, nomeadamente em Castelo Branco. Temos uma cadeia específica de condução de tratores e conhecimento de máquina, de todas as máquinas agrícolas. Temos a prática da fruticultura, viticultura, horticultura. Pedro tem 19 anos, não teve acesso à licenciatura, por isso optou pelo curso profissional de Mecanização e Tecnologia Agrária na Escola Superior Agrária de Castelo Branco. A escola funciona numa quinta com 160 hectares, onde os alunos passam pela experiência dos vários tipos de culturas e explorações agrícolas. Em termos de bovinos, somos produtores de leite da Danone, portanto os nossos bovinos são tipo Fórmula 1, não é? Portanto, são animais de grande, de alto rendimento. O diretor, Celestino Almeida, é quem nos faz a visita guiada pela quinta. A licenciatura de agronomia reabriu finalmente este ano letivo, depois de ter estado suspensa em anos anteriores por falta de candidaturas suficientes. O curso estava a ter pouca procura e tivemos necessidade de suspender temporariamente, acreditávamos nós, não é? Para apresentar outras formações. Portanto, há uma procura neste momento que há 4, 5 anos não se verificava, não é? Francisco é outro dos alunos do curso de especialização tecnológica. Não está arrependido da aposta de formação que fez e considera que a sociedade tem uma imagem errada do setor. Não podemos ir atrás da imagem das outras pessoas que dizem que o curso, tirar o curso de agricultura ou ser agricultor é inferior. Uma pessoa não pode pensar que os alimentos que estão no supermercado vêm do supermercado, né? E as pessoas também têm que ter valor. E se calhar tem tanto valor como ser um médico ou outra coisa qualquer. No caso dos cursos tecnológicos, ao final de ano e meio, estes alunos podem seguir para a licenciatura, mas também obter um diploma profissional e estar aptos para apostar num projeto agrícola. Reportagem de João Santos Duarte, na Escola Superior Agrária de Castelo Branco. Depois de suspenso durante vários anos, o curso de agronomia voltou a abrir este ano, Castelo Branco. Há de novo alunos que querem trabalhar a terra. Como ouvimos, até temos bovinos Fórmula 1. Parece um Fórmula 1. São boas notícias. Uma das coisas que é muito divertido, apesar de não ter carta, mas quando era mais novo, fiz durante as vendimas e aprendi a conduzir tratores. E é das coisas mais divertidas. E então, se forem de lagartas, ainda mais graça tem. Mas enfim, siga a Marinha, 24.